Hehehe.
E aí, Jotinha, beleza, mano? De boaça. Aí. Bom demais. Uma só?
Várias, aí sim. Aí tava calor, tava bom pra tomar uma mesmo. Continue. Entrei na porta, sim. Weapons. Ah, tava aquela ainda, né? Tava jogando. Joguei um GTAzinho ontem, ficou aquela. Tava jogando e conversando. Ela perguntou de ti. Você tava sumido? Perguntou se tinha casado, pai. Não tem dinheiro pra nada, tô pobre. Papapá. Ah, também tô na correria, né? Tá complicado. Faz parte. Não tem como. A menina compra piano de 100 mil reais aí, mano. Nós temos que correr atrás pra comprar o nosso violão de 50 pila. Hadouken agora? Ah, nossa, é boa. Ah, pegou. Me pegou. Ah,
Vou salvar a fase, né? Vou ter que fazer tudo aquilo lá atrás, fazer um morra. Money, time is money. Oh, yeah. Aí passa a fase, né? Nossa, peguei só um personagem. Peguei só um personagem. Papapapá. Eita. Ó, oh, sem querer. Saca. Pegar esses dinheiro, tá bom? Preciso do passarinho. Ah, não. Aí. Aí. Vai lá. Cacaque.
Deve estar aqui em cima, certo? Ah lá, falei. Aí. Com essa fase eu não preciso voltar. Achei. Perfect. Investida numa arma aqui, não vou poder. Olha, tem um cara perdido, né? Ei, tio. Nossa. Aquele dá mais. Aquele dá mais dinheiro quando eu mato os inimigos. Aqueles matam metade da energia. Metade no coração. Aqui aproxima, né? Dinheiro, tipo, puxa, né? Tipo os do Lego. Essa aqui de mais dinheiro, né? Ó, uma conquista. 25G Power Up. Deixa eu ver as conquistas. Inventário. Oh. Legal. Sump 2-4.
Ah, olha que eu fiz o mais fácil. Quer dizer, o mais fácil eu errei. Batalha, né? Bora, partilha, Cacete.
Perfect. Check it. Que apareceu. Tá, tô perdido aqui. Posso ir no Nerd fazer. Up.
não é cansado. É, como é que eu acho? Eu cansei de descansar demais, entendeu? Eu cansei por descansar demais. Deitei ontem pra dormir uma horinha. Nossa, dormi 6 horas. Só acordei meia-noite. Pensa, pensa na situação. Ah, vou deitar só um pouquinho, só pra descansar. Dormi 6 horas eu dormi. Quando você dorme demais, você acorda cansado por dormir demais. Apaguei mesmo. Eu apaguei. Ah, achei o lugar aqui. O que que é? Então, essa que eu apaguei essa já. Oh, achei. Realmente apaguei, mano. Eu apaguei. O que serve assim? Pra nada? Ah, morri. Galk Pancake. Bem-vindo à live, hein? Beleza? Boa. É Adventure of Pipe. Ah, deve estar GTA aí embaixo, né? Eu esqueci de trocar. Nossa, como eu sou burro. Como eu sou burro. Esqueci de trocar o jogo embaixo aí. Erro meu. Eu assumo que eu errei. Deixa eu trocar aqui. Pera aí. Set Game. Adventure Off Pipe. Aí, agora sim tô jogando certo. Ah, eu disse que eu tava jogando errado, né? Então, você nem me avisa, os moderadores nem pra me avisar. Tem que trocar esses moderadores, pelo amor de Deus. Ah. Não, já troquei, já troquei, tá? Adventure Off Pipe. Não vem com isso. Mudou, claro, mudei aqui. Eu esqueci de mudar o pancake. Desculpa. A gente já tá no Twitch. No Twitch troca automático. Aqui é que tem que dar aquele set. Falha! Ah, é domingo, dá um desconto, né? Dá um domingo, tô com.
comigo, hoje é mais light. Tá? Não, não era pra eu cair. Nada. Meu. Damage down, valeu pelo follow. Obrigado. Damage down. Só veio a princesinha. Olha, tio, qual foi? Você tá nessa. Mas nós joga GTA também, opa, aqui que nós joga GTA. Ah, cacete, como é que eu fui parar? Deixa eu ver uma coisa aqui. Opa, agora tá certinho, né, o jogo, né? Agora tá certinho. Agora tá certinho. Tá certinho, tá certinho. Tá certinho, Choco? Tá certinho. Tá certinho. Uhum. O pessoal que tá no meio, você sabe que já tem aquele delay, né? Aquele delay de 20 segundos. Se eu mandar uma mensagem, eu vou responder, mas não praticamente na hora. Beleza. A imagem da tab tá do GTA? Não, tá. Já mudei, né? Adventure of Pip. Até vou mudar aqui o negócio que eu vou botar. O bicho pegou enquanto eu olhava. Vou botar stream pra toda a família. Não, tá Adventure of Pip. Eu tô olhando aqui, ô Pancake. Tá Adventures of Pip. Dá um F5 aí que talvez não faça. Vai dar um F5 que importa. Ah, morreu. Mas esse... Ah, tio, tio. O tio me complicou ali, tio. Agora foi ainda. O mixer é meio bugado. Às vezes tem que dar uns F5. Começa a travar. Começa de frescura. Tem que dar um... Aquele F5 maroto. Você vai atrapalhar agora o tio da...
Ah, ele explodiu. Agora que eu tenho que arrumar também a... Consegui arrumar o lugar da webcam. Eu fui ligar a webcam, agora tava tudo escuro. Falta iluminação pra mim aqui. Eu tenho que comprar um refletor da... de estádio. Mesmo com a iluminação que eu tenho aqui, mesmo assim tava escuro, não sei porquê. Ah, tinha que pegar em mim, né? Ah! Uma hora vai. Umas 30 tentativas vai. Não! Eu fiquei sem usar a webcam porque onde o suporte que eu usava ela quebrou. Eu tava fazendo live sem a webcam. Achei um negócio aqui, fiz um MacGyver aqui. Fiz um MacGyver e consegui, só que tava tudo escuro. Nossa, consegui passar. Consegui passar. Consegui passar. Consegui. Consegui. Não. Daí eu fui ligar o webcam agora aqui pra fazer a live, tava tudo escuro, mesmo com a iluminação, não sei o que que houve, vou ver depois o que tava tudo escuro. Tava tudo escuro e parecia que eu parecia o sombra do ratinho, sabe? Sabe aquele sombra louco? Parecia só a silhueta preta aqui. Errou, mas agora eu vou passar, quer ver? Agora eu sei o truque mais. Aqui, ó, ó. Ó o truquezinho. Play, né, não. É, salve o barbudo. Tchau. Onde é que eu tô? Aqui. Pelo amor de Deus. Não acredito que eu tenho esses. Ah, não foi. Deixa eu ver aqui, pera. Tá certa a imagem? Tá certo. Você não curte FPS? Curto? Curto FPS? Qual é que curto? Se não, eu te indicava jogar o Metro. Então, eu joguei o Metro 360. Tem que jogar aqui. O jogo é bem FD? FD. Tô na fila pra jogar Far Cry agora. Ah, meu Deus do céu, tá... Tô mal de mira esse dia. Aí. Opa, noite. Eu quero você começa a jogar um monte de jogo que tá na fila. Nossa, tem uma lista enorme de jogos. Os Battlefield estão instalados, não comecei. Achei. Good game. Valeu. GG. Perfect. Perfect. Quanto que eu tenho de verba? 1.490, não compra nenhum pastel na esquina.
Opa! Vou de táxi agora com a Angélica. Ah, tinha que cair, né? Olha aqui, tio. Morri de burro também, né? Porque olha o que, que eu fiz. Ah, mas eu sou um gênio. Olha como eu sou um gênio, consegui cair no espinho. Volta aqui, tio. Ah, tinha que dar um pulo, né? Ah, pelo amor de Deus. Sou muito bocó. Mario de Narnia. Daqui a pouco aparece aquela no jogo. Sim, pois não. Pois não, eu o quê? Quê? Vocês conversam de bêbado? Onde? Quem vai aparecer o que aonde? Como? Eu? Falando que é conversa de bêbado?
Ué, o João Tia falou que o jogo é o Mario de Nárnia. Eu falei, já que é o Mario de Nárnia, daqui a pouco a Kel vai aparecer aqui no jogo, entendeu? Essa, entendeu? Entendeu, Pianinha? Isso, marca a família. Ah, fui lá, peguei o bagulho e vou. Ele vai. Olha lá, vamos lá. Ah, muito burro. Nossa, não peguei. Vamos beber. Bora beber. Tô devendo? Tô devendo. Como assim tô devendo? Ele é o moderador que fala inglês? Tá assim aqui. Bom, salve aí. Ah, se conseguir você pegar naquela linha. Ah, não acredito que pegou. Não me acredito que pegou. Bom, lá em cima não precisa ir, já. O cara já tá salvo, né? Papara, papara. Ah, então agora tem que correr agora, então. Deixa eu voltar. Onde se acha? Nossa, vou ali e já volto. Onde? Onde? Feliz 97, pelo menos.
sei. Ah, não foi. Achei. Ficou um boneco. Cara, é chato. Opa, peraí que eu
acho que tem alguma coisa escondida aqui. Ah, são muitos ninjas. Ah, ele me pegou lá no canto, filho do mar. Ah, pelo amor de tentei, mas não consigo. Pelo rosto, meu Deus. Achei. Ah, tu continua aí. Chefão, acho agora. Tenho certeza que é chefão. Falei muito cedo. Sem querer. Fechou.
os três. Morre, boa. Descobriu o que que faz. Dá uma porrada nele e morre. O timing, né? Ah, meu Deus do céu. Ai, pega também. Ah,
muito cedo. Ah, ali no meio tem um negócio pra se esconder. Agora que eu vi. É, mas já peguei o jeitinho, né? Tá, depois mais 47 mortes aqui eu consigo passar. Eu ia pro meu lado. Ah, não pulou, cara. Ele bateu no bicho e ficou. Não pegou. Distâncias. Nossa, não é pesqueu. Ah, foi. Aí, conquista desbloqueada. 50G. Temple Heart Broken.
Aí. Ah, botei, por que eu botei pena ali, meu amor? Ah, não tá aqui. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Toma, sem querer. Thank you.
Ah, consegui cair, velho. Que bosta. Nossa, direto pro buraco. Pera aí, já volto, rapidão. Voltei. Até demais. Faltou um buraco, mas tá bom. Nossa, você deu bastante dinheiro.
Encerrar aqui, vou olhar o jogo do Grêmio, mais tarde eu volto. Beleza? Beleza! Beleza, Creuza! Tamo junto, tio. Pá, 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 pá.